galerinha, estamos aqui na Iagosta, vai ser no Barcelona. Vamos deixar aqui nesse pátio aqui, com autorização, vamos deixar aqui os 8 carros da Renault e vamos lá na Nissan carregar para Alicante para poder ir para o Cuchaco. E é isso aí, sabadão, vai sendo assim, sabadão do Thiaguinho na Europa. Positivo? Forte abraço aí para todo mundo, vamos dando prosseguimento aí. Então, já estamos aqui para dentro. Rapaz, tá menos 4 graus, gente. Hoje de manhã aqui em Catalunha. E lá vamos nós. Ver se nós conseguimos descarregar. Colocar essa carga aqui no chão. Vamos ver aonde, porque esse aqui tá cheio. Cheio. Ali no final, eu acho que ali no final tem lugar. Olha como tá os carros de branco por causa do frio, o gelo que tá fazendo. Você tá doido? E vamos lá. Agora colocar o jaquetão. Colocar o jaquetão e vamos pra lá fazer o descarrego. Positivo, galerinha. Pra vocês fazerem a ideia da carga que eu levo, é essa daqui. Eu acho que ontem eu não filmei ela. Renault Megan, né? E o Kadjak, que é uma versão 4x4, né? Que é traçada. Ó, estacionamento aqui. E aí, ó, Kadjak e o Megane. Ó, o bom é que eu tô com a chave no bolso. Isso que eu gosto da... Não, tá vendo? Agora conforme eu puxei a porta, abriu. Por que ele destravou? Porque eu tô com a chave no bolso. Ele sente a chave perto. Quer ver? Eu vou sair, vou afastar dele. E ele sozinho fechou agora, viu? Ele sozinho trava. Você não precisa nem usar a chave. Ó, vou voltar a mostrar pra vocês verem outra vez. Vocês vão chamar ele de chato, mas eu gosto, vocês prestem atenção. Viu? Só encostei no carro, ele já abriu. Vou afastar outra vez. Viu? Ele já tá travado. Top das galáxias, né, gente? Vamos lá, descarregar o cargueiro. Então, pessoal, vocês fazerem uma ideia do frio. Olha como tá o vidro desse carro aqui. Aí. É o grossor. Ó, a coisa que eu acho top desse carro é isso, ó. Ó a luzinha que top. Luz de trás desse carro eu acho linda. Entendeu? Vou acender ela aqui de perto pra vocês verem. Ó. Muito top, né, gente? Vamos lá, terminar de descarregar. São Jorge, vou mostrar pra você como que eu tiro esse vidro assim congelado, tá vendo? Ó, vou mostrar pra você. Como é que é? Tá vendo que tá congelado, ó, São Jorge? Você tava duvidando um pouco de como que eu... Pera aí. Ó, primeiro. Ó. Tá vendo? Tá vendo que eu tô jogando o líquido aí, ó? Devagarzinho ele vai tirando, ó. Tá vendo? Eu já tô quase vendo o carro da frente, ó. Esse é o processo que eu faço, tá vendo? Eu tô quase vendo o carro da frente. Você não acreditava muito, ó. Já era. Eu acho esse carro aqui top, hein? Renault Megan. Olha a luzinha. O outro dia vocês viram o vídeo que eu falei do 3008. Ele acende assim, igual que esse também. As portas aqui no meio, tá vendo? O LEDzinho azul. Frente, atrás. Top essa luzinha de LED, né? Ó, painel digital.
É, vou desligar ela. Liguei. Vamos ver se ele desliga, né? Demora para desligar esse painel. Esperar um pouquinho, daqui a pouco eu mostro pra você. Ó, esperei ele desligar e não quis desligar. Eu vou mostrar para vocês como é que funciona. É tudo digital. Quando ele desliga, ele fica preto. Só esse aqui do meio, né? Os outros são analógicos. Mas esse do meio é tudo digital. Ó, câmbio automático. Tem uma pantalhona aí, que ela não ligou. Que ela deve vir no modo transporte para estar desligada. Mas top das galáxias, né? Vamos lá. Então, pessoal, já tá descarregado o cargueiro. Vou mostrar para vocês aí o que tá fazendo. Aí, ó, deixei os carros aí, esse preto aí, ó. Eu uso a minha fila. Frio danado, gente. Vamos que vamos. Então, galerinha, estamos aqui chegando na Nissan, aqui de Barcelona. Vamos fazer uma carguinha top aí para Valência. Positivo, galerinha. Vamos que vamos. Tem bastante caminhão aqui carregando. Tem um monte de português aqui carregando para Portugal. Aí tá, ó. Vamos ali carregar 4 Nissan Qashqai, 3 Juke. E uma N200, que é uma combizinha aí. Positivo, galerinha. Vamos que vamos aí. Só nas pressas para chegar no Cutiaco. Até agorinha aí. Tá vendo esse carro aqui? O Renault Koleos. Que é um modelo novo da Renault. Tá vendo? Fabricado pela Nissan. E reparar, esse é o mesmo chassi que o X-Tri. Tamanho dele tudo é igual o do X-Tri. Tá vendo? Frente dele. Eu vou ver se eu encontro um X-Tri aqui e mostro pra vocês. Ó, esse daqui é um X-Tri. Ó. Tá vendo esse carro aqui, ó? Esse aqui é um X-Tri. Tá vendo? Agora me diz se aquele carro da Renault não é igual. Esse daqui. Não é igual que esse daqui. Você tá doido? Todas as marcas fabricam um carro do outro. Pra mim tá perdendo a graça esse negócio dos carros, né? Porque, claro, a caminhonete da Mercedes, que é cara pra chuchu, é fabricada pela Nissan. Vale a pena o cara comprar uma Nissan dessa? Dessa daqui, ó. E colocar a frente da Mercedes? É igual. É o mesmo chassi, né? A mesma carroceria. Só muda algumas coisas. Então, pra mim, tá perdendo a graça se você gosta dos carros, né? Mas olha, tem gente que gosta. Eu já te digo, hein? Desanima comprar carro, porque às vezes, né? Não tô dizendo que a Nissan não preste. Mas, digamos que no caso a Nissan não prestasse, você compra um Mercedes sem saber que é uma Nissan. Você compra um. Ó, cheguei no meu carro aqui, ó. Esse aqui. Então, às vezes você compra aí, eu que sei. A mesma coisa que você comprou um Ferrari com motor de Renault. Ó, esse é o Qashqai que eu vou carregar. Positivo, galerinha? Vamos lá. Então, pessoal, assim ficou a carga, ó. Em cima eu levo tudo Nissan Qashqai. Embaixo, 3 Juke. E aquela combizinha ali. Beleza, pessoal? Essa vai ser a minha carguinha aqui. Vamos pro Cutiaco. Hoje, sabadão. Estamos aqui na hora, bora! Então, galerinha, mais um vídeo aí que eu fiz pra vocês aí, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado vocês que estão aí assistindo. Obrigadão aí pelas palavras amigas que vocês mandam aí, entendeu? As palavras que me dão força, me fortalecem. É, alegra o meu dia, entendeu? Muito obrigado por estar formando parte aí do Thiaguinho na Europa. Muito obrigado por estar aí assistindo, compartilhando meus vídeos, entendeu? Eu sei que o canal tá crescendo, é graças a você que tá aí sempre ajudando, dando like, entendeu? Compartilhando.
e assistindo. Muito obrigado aí, vocês também que sempre estão escrevendo aí, ó, Thiaguinho, filma isso, eu gostaria de saber isso e tal. Obrigado, obrigado por estar perguntando, porque os conteúdos dos meus vídeos é para vocês, muitos conteúdos dos meus vídeos é porque vocês me dão as ideias. Agradeço muito também ao Nuno, que faz os logotipos aí, Thiaguinho na Europa, né, que é os começos. Agradeço aí também a um novo amigo aí português, também me ajudou aí a fazer um logotipo Thiaguinho na Europa. Agradeço a todos vocês que formam parte do Thiaguinho na Europa, que contribuem simplesmente por estar assistindo meus vídeos. Obrigado, gente. Papai do Céu abençoe a vida de vocês imensamente. Estou agradecido por estar aí formando parte da tua vida, entendeu? Que meus vídeos espero que estejam te ajudando. E é isso aí, um forte abraço, proteção divina e tudo de bom, galera! You in the middle.